Me dira com quem tu andas, que eu te direi quem és. Quem diria, hein? E hoje aqui com a gente, Dira, dira Paz. Paz! Que amor! Que poesia linda! Que trocadilho maravilhoso de recepção! Obrigada. Muito obrigado por ter vindo. E, Dira, ao longo da, da sua vida, é, o conceito de mulheridade se transformou? Muito. Muito. É, eu acho que eu já estou na, naquela turma que estava aberta ao novo, onde eu já, por exemplo, eu lembro com 14 anos, quando eu me projetava para o futuro, eu já queria uma coisa diferente do que estava previsto, vamos dizer, dentro da maioria das minhas amigas. Eu lembro que eu queria uma profissão que eu, que eu classificava como masculina, e eu achava que engenharia ia me tirar desse lugar de, vamos dizer, de mulherzinha para ganhar uma mulheridade. Eu acho que já era um lugar de querer é, é, ter um lugar de igualdade de gênero, porque eu queria estar tá onde eu projetava a masculinidade, assim, de certa maneira, achando que aquilo era o um novo. E hoje, eu acho que ao longo da minha vida, é, a gente parece que se realfabetiza várias vezes, mas nunca foi tão intenso como nos últimos dez anos. Eu acho que nunca eu passei por um processo de, de revisitar os meus valores, repensar os, o que é que você é, o que você quer e de que maneira você vai agir para você ser o que você quer ser. Porque eu acho que a gente sempre está querendo ir além de si mesmo. Uhum. Porque. É, é, quando você chega num lugar que é confortável, engraçado, você rejeita o conforto. Então, assim, eu acho que eu tô me retroalimentando, lógico, assim, me alimento muito de mim mesma, não nego, assim, as coisas legais que acontecem, eu vou colecionando, e, mas também eu não me envaideço, sabe, muito com, com as minhas conquistas. Eu fiz a minha primeira série, agora, há pouco tempo. E uma das atrizes me disse que só agora, depois de 20 anos atuando, é que ela se sente mais madura e mais confiante em relação aos papéis e à construção dela enquanto atriz. Como você sente isso na sua carreira? Eu, eu tenho um processo um pouco diferente. Eu procuro me, me colocar num, num lugar onde eu não sei. Uhum. Então eu não sei, então eu sou bebê e estou reaprendendo tudo. Mas sem medo ou com medo? Totalmente sem medo, totalmente oferecida, totalmente. <laughs> assim, pronta para o novo, querendo experimentar. Eu, eu, eu me coloco nesse lugar, só que eu sei que eu sei. E, por exemplo, se você fez sua primeira série, eu ia adorar te prestar atenção e ver como é que você. Faz, faria as coisas, uhum. é engraçado que é uma expectativa Entendi. contrária, é como Entendi. se, ai ah, vou, vou prestar atenção no Maduro, eu prestaria atenção nos novos, porque quando você chega com uma postura já sabendo, é como, se, vo... é, como se o copo já tivesse cheio, aí não tem espaço para nada, né? para o improvável, para o imponderável, e nós atores, nós somos muito alimentados por essas primeiras impressões, é como se ficasse ali no hardware seu, num lugar de informação, que você depois, é ali que você acessa quando você quer fazer alguma coisa nova. Mas como fazer isso na repetição? Porque você, como atriz, tem esse lugar da, da repetição, de fazer várias vezes. Eu sempre me pergunto, é possível haver diferença na repetição? Uma ótima pergunta. É isso, por exemplo, eu já fiz 35 takes da mesma cena. E não me importava. Eu estava seguindo as instruções, eu não estava sozinha em cena, então não era só eu. Tinha, inclusive, bicho na cena, tinha tinha outro ator e tinha um movimento de câmera complicado. E aí foram 35 takes. Então eram detalhes que não satisfaziam o diretor. E ao invés de eu me sentir cansada com aquilo, para é, não me aborrecer também, para não ficar chato a repetição, eu sempre achava que ele estava indo atrás o diretor de uma perfeição para ele e então eu admirava isso nele. Uhum. É você entender a raiz do porquê? Às vezes não sai diferente, mas é, nunca é igual. É, tu começou muito cedo, né? Com 15 anos. Isso. A minha e... idade. <laughs> Nossa! E tu acha que começar cedo é, colaborou para você não se é, deslumbrar com a fama, por exemplo? Foi cinderelesco, né? Eu comecei, fui escolhida entre 300 meninas. Eu tive um começo hollywoodiano assim, meu trailer. É, muitos cuidados, muito muito carinho, muita atenção, um tratamento de estrela. E aí, eu decido ser atriz depois dessa experiência e me dirijo e organizo minha vida para fazer uma carreira que era Rio ou São Paulo. E eu escolho o Rio de Janeiro <coughs> e venho para o Rio e consigo, de certa maneira, Entrar para fazer o um curso na Cal, aí faço um outro teste e de repente eu passo para um filme brasileiro, que foi Ele o Boto do Walter Lima Júnior, com Richelle, o primeiro filme da Cássia Kiss, com Neila Torraca. O que o que, que, que para mim foi transformador entre uma produção da Embass Pictures de milhões e milhões de dólares na Amazônia para uma produção brasileira? Eu ali tinha pessoas que eu, que eu conseguia projetar um futuro. Então eu me identificava com o Ney, com o que ele contava. E aí eu me preparei para uma carreira sólida, de pé no chão, onde também os técnicos eram muito importantes. E eu acho que eu não me deslumbrei porque eu tive noções muito boas de cidadania e também eu nunca fui muito afeita. Eu acho que a deslumbres. Era como se eu precisasse contar só comigo. Apesar de ter uma família incrível, mas eu, eu tinha a certeza que para eu alcançar o que eu queria, eu não podia colocar essa responsabilidade na mão de ninguém. Então, acho que eu fui muito responsável. Aí fui amadurecendo, fui ficando, fui ficando mais irresponsável, que foi ótimo. Quando eu me senti segura na carreira, aí eu me deixei ser irresponsável. E isso acontece quando eu começo a fazer teatro, de fato. O teatro veio depois, então? Sim, depois do cinema e aí quando vem o teatro na minha vida aí eu acho que eu faço aí eu complemento sabe às é, vezes é, todo mundo fala ah, é porque o teatro realmente o tablado é um lugar do ator uhum. não que é muito difícil hoje qualquer pessoa assumir uma temporada como era antigamente assim eu sei que não é fácil mas a experiência ela é única a experiência do palco e do das coxias. E ali eu acho que eu ganho uma irresponsabilidade que foi maravilhosa para mim, como artista também. E da única vez, né? Da, da, e de cada noite ser uma, e, do, e da presença é. ali, não ter a, a repetição, tem a repetição, mas ela é de uma outra forma. A repetição a diferente. É, a é, continuidade. E, e, e lidar com, com, com o improvável das coisas que acontecem. É muito ensaio, então você vai sabendo o que você eu vai levo, fazer eu, eu levei um pouco isso para o cinema porque como no teatro você leva um tempo para se apropriar das palavras eu também no cinema é a última coisa que eu faço eu não começo um filme com um roteiro decorado mas eu sei tudo que acontece no roteiro e, e mas eu levei isso do teatro porque eu acho que você sempre o grande desafio da maturidade é manter o frescor então, como você mantém o frescor? Não se apropriando demais de tudo, porque aí aquilo te deixa seguro, você sabe, e aí você não improvisa mais. Nossa. E eu gosto de, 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 de por exemplo, é, guardar a fala como se eu tivesse poupando gastá-la, sabe? Sim, sim. É, então, eu entendo quando o Daniel Day-Lewis quer conhecer a atriz que ele vai contracenar, só na cena, porque antes eles não se conheciam. Então, já que a primeira cena vai ser a cena deles se conhecendo, ele quer fazer aquilo na hora. Eu entendo isso. Como eu entendo a outra pessoa também que não quer é, ter esse tipo de rigor e que quer antes passar a cena com você. Quer olhar no olho, quer pegar na mão. Tomar um baseado. Talvez. Fazer um exercício <laughs> e tomar um drink. É, ou então aquela pessoa que, que não é não é simpática é introspectiva ele vira um pouco assim o seu desafio de você conseguir chegar naquela pessoa as relações humanas é que fazem a gente né vamos fazer as máscaras do Tiago então para finalizar me responda uma coisa. Dira guerra ou dirá paz? Dira guerra e paz. Dira agridoce. Dira chocolate com pimenta. Existe uma completude nisso que é que, que é irresistível. Então, eu gosto de do complexo, do, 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 dos complementares. Me dirá com quem andas <laughs> E te direi quem é. Obrigada, Ai, obrigada, obrigada. E aí, ele nasce em no chão. É o grande hotel, né? É. Ma mas o pai é a mãe dele? Não. A mãe é a mãe. Mas é um homem. Não entendi. É simbologia. Mas parece coisa de cavalo marinho. Simbologia.